Ok, vamos então para o início da segunda, da final do florete masculino, onde nós temos em pista Ricardo Pacheco, à esquerda do seu vídeo, e Heitor Chimbo, à direita. Ricardo Pacheco, da Clube Atlético Paulistano de São Paulo, e Heitor Chimbo, do Esporte Clube Pinheiros de São Paulo. Já tudo pronto para o início desta final, que você acompanha ao vivo do Ginásio de Esportes do Grêmio Náutico União de Porto Alegre. Os atletas já se direcionando para a marca de guarda, para o início do combate. Autorizado pela arbitragem. E você tem o primeiro ponto de Heitor Chimbo, abrindo o placar 1 a 0. Iguais em um. Finalização superfície não válida para Pacheco. E agora, para de resposta, para Heitor Chimbo, abrindo vantagem. 2-1. Tentativa de ataque, finalização, superfície não válida. Já havia paralisado. Nada disso está valendo. Permanece 2-1 a vantagem do Chimbo sobre Ricardo Pacheco. É o ataque de Chimbo, 4-1, vai ampliando, consolidando o placar, 3 pontos a vantagem. Finalização superfície não válida para Pacheco. E agora o segundo ponto para Pacheco. Se acompanha mais uma vez, arremessa. Quatro, Chimbo. 2, Pacheco. Finalização superfície não válida para Chimbo. Vamos ver mais uma vez. Pediu o vídeo. Ficamos por conta da arbitragem, você acompanha mais uma vez o ponto. O árbitro Juan Liendo havia concedido prioridade ao ataque para Ricardo Pacheco. Vai retornando o árbitro. Vamos aguardar. Confirma o ponto para Ricardo Pacheco. 3, Ricardo Pacheco. 4, Heitor Chimbo.
Tá sentindo um pouco o joelho, o Ricardo Pacheco. Já vão se direcionando para o centro de pista, para o reinício do combate. Finalização superfície não válida. E agora o ponto de chimbo, 5 a 3. Voou o fio de máscara do Pacheco. Já havia paralisado a arbitragem. Havia saído de pista. Contra-ataque de chimbo e o ponto. O árbitro vai dar uma consultada no vídeo. Vai retornando. Cartão amarelo para Heitor Chimbo. Pela cobertura da área, com a utilização da máscara. E agora, finalização superfície não válida para Heitor Chimbo. Finalização, mais uma vez, superfície não válida. Tentativa de ataque. Finalização superfície não válida. E agora o ponto para Ricardo Pacheco, 4-5. Finalização superfície não válida para Chimbo. Vai lá testar. Mais uma vez, finalização superfície não válida. Confirma o toque para Ricardo Pacheco. Iguais em 5. Ponto para Heitor Chimbo. Restantes 12 segundos. Mais um ponto para Heitor Chimbo. Passou Pacheco. 7-5 Heitor Chimbo. Nada está valendo.
Já estamos nos instantes finais dessa primeira etapa. 7-5, 2 pontos a vantagem de Heitor Chimbo sobre Ricardo Pacheco. Você acompanha a final do florete masculino. Aí o finalzinho do primeiro tempo. Ricardo Pacheco no seu vídeo. Heitor Chimbo no fundo de pista. Tudo pronto para o reinício do combate. Vai autorizar o árbitro Juan Liendo. Mais 3 minutos a serem jogados. 7-5. 2 pontos é a vantagem de Heitor Chimbo. E agora o ataque de Ricardo Pacheco. É o 6º ponto. Seis, Ricardo Pacheco. 7, Heitor Chimbo. Vamos ver o que define a arbitragem. Você acompanha o replay da vídeo. Já vai retornando o árbitro Juan Liendo. Ele confirma o ataque para Heitor Chimbo. 7-6. Agora ampliando para 8-6, 2 pontos de vantagem. 8-5, desculpa. Não, não. 8-6. Ok. Placar está em ordem. Oito, seis. Vídeo aí não deixa nenhuma dúvida. Finalização superfície não válida para Ricardo Pacheco. Já vamos voltando. Ativa de ataque, finalização, superfície não válida para Heitor Chimbo. Mais uma vez, finalização, superfície não válida. E agora uma luz só para Heitor Chimbo. Nove a seis. É o 10º ponto de Heitor Chimbo. 10-6.
Ataque e finalização superfície não válida para Heitor Chimbo. E agora passou o ataque de Pacheco. Vai o árbitro consultar novamente o vídeo. Cartão vermelho para Heitor Chimbo. Um ponto para Pacheco. Dez sete. É o oitavo ponto de Ricardo Pacheco, 8-10, diminui a vantagem, agora 2 pontos a vantagem de Heitor Chimbo sobre Ricardo Pacheco. Paralisa a arbitragem. Sentiu um pouco a perna no Pacheco, mas já vai voltar. Tudo em ordem com ele. Sentiu a perna do Pacheco nesse ponto. Vocês acompanham o atendimento médico a Ricardo Pacheco, que sentiu panturrilha. Nesse momento, 1 minuto e 43 segundos restantes para o final da segunda etapa desta final do florete masculino categoria livre. 10 para Heitor Chimbo, 8 para Ricardo Pacheco. Ainda não confirmou o ponto, reunindo.
Vocês acompanham o atendimento médico a Ricardo Pacheco? Sentiu a região da panturrilha? No momento, o combate é paralisado, com vantagem no placar para Heitor Chimbo, que vencia por 10 a 8. Vocês acompanham a final do florete masculino, categoria livre. Vai retornando. Já melhor o Pacheco. Já um pouquinho sorridente. Tudo bem com ele? Mais uma adversidade aí para ser superada e tentar buscar a diferença do placar. Que nesse momento, para Heitor Chimbo. O árbitro confirma o ponto para Ricardo Pacheco. 9-10. E agora o 11º ponto para Heitor Chimbo. Onze e nove. Florete do Pacheco. Vai trocar o florete. Tudo pronto para o reinício do combate. 11-9, vantagem de Chimbo sobre o Pacheco. E agora, o 10º ponto de Pacheco. 10-11. E agora, você acompanha o 11º ponto de Ricardo Pacheco, consegue igualar a vantagem do placar e iguais em 11. Tentativa de ataque de Heitor Chimbo, finalização, superfície não válida. Tentativa de ataque e ponto para Ricardo Pacheco. 12 a 11, vira a vantagem. 12-11 para Ricardo Pacheco. Iguais em 12. Finalização superfície não válida. Te acompanha o vídeo. Viu autorizado o árbitro. Vai retornando Juan Liendo. Concede o ponto para Heitor Chimbo. 13-12.
E agora a parada resposta. Vamos acompanhar mais uma vez. E pede o vídeo. O Ricardo Pacheco fez a parada e resposta, 13º ponto. Está aí roliendo, acompanhando o vídeo. Junto com o Luke Sommer. Ver o vídeo? Já vai retornando o árbitro. Iguais de 13. Autoriza mais uma vez a arbitragem, recomeça o combate. Finalização superfície não válida. Mais uma vez autorizado. E é o 14º ponto para Heitor Chimbo, que já começa. E agora quem sente é Heitor Chimbo. Vamos ver se a gente tem um replay dessa ação. Quatorze, quatorze. Autoriza mais uma vez a arbitragem. Paralisa o árbitro. Pede o vídeo Pacheco. Chimbo já está com o cartão vermelho. Vamos ao vídeo. Vai retornando o Juan Liendo. Não deu nada. Permanece como está. Vamos aguardar a confirmação da arbitragem. Fecha o combate, Heitor Chimbo, 15-14. Conquista o ouro. Ricardo Pacheco com a prata. Rogério Machado
fica com o bronze, juntamente do Pierre Souza. Vocês acompanharam as finais do florete masculino. Tá aí toda a alegria do Chimbo. Declara a premiação sobre a pista vermelha. Em 5 minutos, premiação sobre a pista vermelha. Tá feliz, Heitor Chimbo. Muito bem, ficamos por aqui. Obrigado por vocês terem acompanhado esse primeiro dia do florete masculino categoria livre e florete feminino juvenil. Amanhã teremos o florete feminino categoria livre e o florete masculino juvenil. Começamos às 9 horas da manhã com o florete masculino juvenil e na parte da tarde, fechando essa rodada, nós teremos as disputas do florete feminino categoria livre. Obrigado a todos vocês, até amanhã.